Lula diz que Estado terá que devolver e pagar prejuízos causados por sua prisão. Cidade Rio de Janeiro e cidade de São Paulo, Folha Press. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, PT, afirmou em ato do Rio de Janeiro, neste domingo, dia 25, que o Estado terá que devolver e pagar os prejuízos que lhes causaram em sua vida enquanto ele esteve preso. As declarações foram dadas no momento em que Lula dizia que foi absolvido dos processos em que respondia na justiça. O petista recordou declaração do jornalista William Bonner durante sabatina do Jornal Nacional em agosto, em que ele relembrou os julgamentos do ex-presidente da Lava Jato e o fato de ele ter tido suas condenações anuladas. Achei honroso o William Bonner no dia que eu fui na entrevista da Globo ele teve a grandeza de dizer: presidente, o senhor não deve mais nada à justiça desse país e quem deve são eles a mim, porque em algum momento o Estado vai ter que devolver e me pagar os prejuízos que eles causaram na minha vida, disse Lula em ato da quadra da Portela, no Rio de Janeiro. Eles sabiam que eu não tinha nenhum problema de ficar lá, não tinha nenhum problema, até porque eu já tinha sido preso aí na década de 80, eu fiquei 31 dias presos. Depois eu lembrei, por que eu estou preocupado de estar preso se o nosso querido Bandeira ficou 27 anos e saiu para governar a África do Sul, seguiu o petista. No discurso, Lula também disse que é culpado de ser inocente e criticou o ex-juiz Sérgio Moro e o presidenciável Ciro Gomes, PDT, por declarações em que ele afirma que o presidente não havia sido absolvido do processo. O Sérgio Moro fala que não fui absolvido, ouviu o Ciro falando, não, você não foi absolvido, foi absolvido em 26 processos, duas vezes na ONU e pela Suprema Corte, disse Lula. A declaração do ex-presidente foi criticada e serviu como munição para ataques de bolsonaristas nas redes sociais. O senador Flávio Bolsonaro, PL Rio de Janeiro, filho do presidente Jair Bolsonaro, PL, compartilhou o trecho do discurso de Lula e escreveu que a fala é para cuspir na cara de todos os brasileiros de bem. O Brasil ainda está devendo ao ladrão, o raivoso Lula quer terminar o serviço, escreveu. O assessor para assuntos internacionais da presidência, Felipe Martins, também criticou a fala de Lula e disse no Twitter que o ex-presidente deu com as línguas dos dentes. Entregou o seu plano de tomar dos cofres públicos o dinheiro do povo brasileiro para compensá-lo por ter sido preso e condenado como líder do maior esquema de corrupção do mundo, escreveu. O ex-presidente ficou 580 dias preso na sede da Superintendência da Polícia Federal do Paraná, em Curitiba. Em abril deste ano, o Comitê de Direitos Humanos da ONU concluiu que os procuradores da Lava Jato e Moro foram parciais em relação aos casos investigados contra o ex-presidente. Naquele momento, o advogado Cristiano Zanin, que representa o petista, afirmou à imprensa que o governo brasileiro teria que se comunicar à ONU em um prazo de até 180 dias. Quais medidas ele iria tomar para repassar danos causados ao ex-presidente Lula e para evitar que procedimentos identificados na Lava Jato fossem ocorrer com outros brasileiros?